Vem pra cá, vem pra cá, porque está começando o entretenimento da Band nesse final de semana. Muito obrigado pela sua audiência e hoje você vai saber de novidades importantes que vão mudar os hábitos e vão dar muita alegria, mas principalmente credibilidade. A Rádio Bandeirantes está mudando nessa segunda-feira e você vai conhecer as atrações. Nós vamos ter também com você aqui uma grande atração musical que eu não vou contar ainda, mas nós vamos saber tudo do Salão Internacional do Couro do Calçado, que acontece em Gramado, e você vai saber tudo isso muito... Ah! E você vai ver uma grande festa no NTX, que eu estive por lá, uma grande festa que a minha convidada vai gostar de saber e você também. Tudo isso muito mais a partir de agora no Entre Amigos para tomar o café, eu e você, neste final de semana na tela da Band. Bom dia. Muito bom dia para você, obrigado pela sua sintonia, obrigado por estar com a gente na programação local, a única emissora de TV aberta com programação local nesse final de semana. Muito obrigado, Sanuso, que bom te ter aqui na Band. Muito bom dia a todos, uma satisfação estar aqui. Que bom te ter aqui, Fernando, tudo bem? Tudo bem. Não trouxe a banda, porque você toca numa banda também, né? Não trouxe, mas já fica o compromisso de a gente voltar aqui com a banda. É verdade. O Guilherme Macalós, que é o diretor da rádio Bandeirantes e Band News FM, você que não deixou ele trazer a banda ou não? Não, tá num aditivo contratual que nós estamos negociando. Bom, e, prazer estar aqui, só para contar para o nosso público que essa música, Alejandro, que toca, essa lei da Lady Gaga, eu é que dei ideia. É verdade. E você é Cátia Fonseca, claro. E essa risada gostosa? Olha, aumenta o som que a gente tava com muita saudade. Ah, Regina, a tua casa, a Band, que bom que está de volta. Obrigada, voltando, que bom que... tudo bem, esse gente? Esse som já te serviu, porque esse logo, tudo isso... É verdade. Tu apresentasses o Band Mulher... A gente dividia, né, nessa época, vamos dizer assim. Que era a Band mesmo, todo mundo da Band, os colegas aqui. Mas tu abriu o horário do sábado. É verdade, com o programa da Regina. Com, né, o programa da Regina. Depois que ele virou mesmo o Band da Mulher com a Regina Lima. E a gente vai pulando, né? E agora... A convite da direção está se assumindo os microfones das rádios, que estão lindas as rádios, né? Sim. Macalossi, dá para visitar as rádios aqui na PUC, né? Dá, as pessoas podem vir aqui no nosso ambiente, que é integrado ao Tecnopuc. Vai ser bem recebido pela nossa querida Lu Maria. Certo. Com pode dar um aqui, oi. Ó. Aliás, os estúdios são panorâmicos, né? Sim. É, todo mundo que transita aqui pela universidade pode ver. A emissora mais jovem que tem. Ah, ela deu uma repaginada legal, né? E a vinda... Estamos num prédio de mais de 80 anos. É verdade. Para esse ambiente que é a efervescência da academia, da economia. Tu nunca tinhas trabalhado na Band, é a tua primeira vez. Minha primeira vez. Qual a tua expectativa? Eu estou muito, muito empolgado por estrear, porque tem um sopro de renovação na Bandeirantes. Essa estrutura aqui, Tecnopuc, é algo extraordinário. Os estúdios são lindos. Tem muita gente nova vindo, né? Não tão jovem, mas gente nova no microfone. Tem quando ele falou gente nova vindo, eu pensei, não deve estar falando comigo. Mas imagina, o que eu quero dizer, a proposta nova. Porque eu estou muito cansado de ranços, de problemas, de coisas negativas, de lados, né? E eu gosto de ver a pluralidade, né? Então eu enxergo em vocês, falta, até por falta de estúdio, tá? Fabiano Brasil, Felipe Vieira e outras novidades que estarão se apresentando. A gente vai fazendo por pílulas aqui, né? O Betinho foi o que abriu, né? O grande comunicador Betinho, o dono da Bahia, né? Trouxe também essa novidade. Mas eu enxergo em vocês essa renovação. E não vejo ranço em vocês, sabe, Regina? Assim, que bom. Eu vejo... Teu lado, como o do Sanuso, que eu
ouvir o Macalossi que... Eu tenho um pouco de ranço, mas tudo bem, não. Faz parte. Não, eu... Mas é muito jovem, né? Eu acho que uma das grandes... Ponto crítico. Ponto de vista crítico. Macalossi, tu és uma das grandes novidades, principalmente porque tu ouve mais do que falas. Tu és uma pessoa que gosta de ouvir para fazer a tua opinião. Acho que a gente tem que sempre ouvir quem é convidado. Mas não o convidado é, é nosso convidado. Pois né? É, mas não é normal isso. Sempre bom lembrar disso. O que, que vai sair como tu, diretor, antes do que falar com os nossos convidados? O que, que vai mudar na Rádio Bandeirantes, principalmente a partir do dia 6, agora segunda-feira? A gente está aproveitando o movimento da própria Band, que sai do Morro Santo Antônio e vem para a Tecnopuc, de se renovar em termos de visual, de ter uma nova ambientação, de estar mais próximo da comunidade aqui, especificamente uma comunidade acadêmica, empresarial. Envidraçada, inclusive. Envidraçada, né? Um espaço que é integrado a todo esse sistema, ecossistema. E repaginar também a nossa grade, dando a ela um sentido espelhado de outras praças, agregando nomes que são reconhecidos e apresentando ideias novas dentro de uma programação que continua sendo muito focada nos assuntos políticos, econômicos, mas que precisa também ter uma abrangência maior no serviço, no dia a dia e nos assuntos do cotidiano, com irreverência, bom humor, né? Um ambiente que seja agradável e que e possa transitar pelos vários assuntos no tom adequado para também, né, conciliar com o dia a dia das pessoas. Tem a parte do dia que é mais séria, tem a parte do dia que é mais tranquila. Sim. E a gente tem que adaptar a grade a isso. E agora, a gente tá fazendo esse movimento. Bento Gonçalves, né? Na sua de Farroupilha. Farroupilha. É quase ali. Bom. É na grande Bento Gonçalves. Na grande Bento Caxias, Gonçalves. Né? Não fale isso pro pessoal de Bento Caxias, que isso é uma rivalidade histórica. Eu quero dizer que meus amigos de Carlos Barbosa devem estar chateados também, porque Carlos Barbosa diz que é maior. Mas, desde criança, tu deve ter ouvido rádio. Sim. E tu sabes que o rádio tem seu momento de auge no horário da manhã, onde nós temos o costume, às vezes... É o prime time do horário da manhã. Do prime time. É, ele é mais qualificado, tu viu? então, a gente parece que está fazendo uma agenda ou se inteirando das coisas no rádio, que é o rádio do Rio Grande do Sul muito rico, né? No horário da manhã. Mas, nos últimos tempos, houve posições... E houve personagens que se adonaram dessa informação e deixaram essa pluralidade de lado. Essa pluralidade vai ser retomada a partir do dia 6. Desculpa, que é meu ponto de vista. Tá? Claro. Olha, eu acho que a informação ela é, por natureza, pulverizada. Né? Ninguém detém o conhecimento centralizado. A informação está pulverizada, todo mundo detém um pouco de informação. Sim. Então a gente tem que, de alguma maneira, replicar isso nos nossos conteúdos. É por isso que a gente tentou diversificar ao máximo a programação no horário da manhã. Como respeitando, que obviamente, obviamente também a rotina das pessoas. Então pela manhã, o Zanuso assume, junto com a Luísa Schirmer, que é também um jornalista da casa, pela manhã, a partir das 6 horas. Meu Deus, vai acordar, não vai dormir, Zanuso. O Pulo do Gato. Que é um programa voltado para serviço. Ele vai vincular. Como é que é o começo do dia dos gaúchos? É o trânsito. Nome forte da Bandeirantes. Pulo do Gato. É um programa histórico. É um programa histórico. Está sendo trazido aqui para Band do Rio Grande do Sul, para a Rádio Bandeirantes Gaúcha. Uhum. E o Zanuso vai ter esse desafio junto com a Luísa. E depois, o Primeira Hora, que é um jornal daí noticioso de Hard News. O Pulo do Gato dá 6 para pular mesmo, sete. Né? Às 7. Para pular sete. Da cama. Às 7 horas entra o jornal Primeira Hora Nacional. Nacional. Pela primeira meia hora. Na sequência, o Zanuso assume a meia hora local. Das 7h30 às 8. Até às 8. Às 8 entra o Gente Nacional. É com o Pedro Campos, Thaís Herédia, Cláudio Humberto, Sônia Blota. E a partir das 9, o Osiris. Sérgio Stock. E Macalossi. É. Apresentamos o Gente. E na sequência vem a Regina Lima e o Fabiano Brasil com o Manhã Bandeirantes. Regina, tu vai e daí no outro clima, né? Vai ser um clima mais a gente leve. Quer, né? Vai ser um clima mais leve. Sim, eu até estava ouvindo aqui o Macalossi falar, né, sobre tudo isso que é pulverizado e é mesmo. A nossa ideia é justamente trazer leveza. Não que a gente também não vá falar de notícia, não vá falar de assuntos atuais, factuais.
mas a gente vai falar daquela forma mais leve, descontraída. Também vai ter essa conversa, vai ter muita participação do público, né? A gente quer que tenha muita interatividade. A gente quer brincar também com as pessoas, claro, trazer assuntos mais leves, mas também assuntos que são polêmica, né? Pedir a opinião, a interação do nosso ouvinte. As pessoas estão com muita saudade de ti, porque tu também participou de um programa ícone da TV, no horário do almoço. Depois, no horário da noite, aos domingos, fechando, um horário assim péssimo, onde as pesquisas mostravam muitos problemas de saúde mental, né? E que tu, com outro colaborador, traziam as notícias de uma outra forma, né? Que daquilo vai ser trazido para esse novo formato? Eu costumo dizer assim, ó, Malu, que as coisas elas funcionam de formas diferentes, né? Porque, por exemplo, é outro canal, outro horário, outras pessoas. Então, aqui a gente quer inovar, né? A gente quer trazer coisas novas, quer respiro. A gente quer... Dá pra ver pelo teu visual que tá se renovada. Então, coisa boa. A gente quer isso, assim. A gente quer trazer novidade pras pessoas. A gente quer também trazer essa leveza. Que nem tu brincaste com a gargalhada. Eu sempre tive essa liberdade. Inclusive, fiz rádio já também durante muito tempo em outras Sim. emissoras. E também a minha marca era muito isso. O sorriso, né? O rio, trazer o bom humor pras pessoas. Macalossi, aproveitando essa risada gostosa dela, vai ter um momento da notícia boa? Vai, claro, com certeza. A gente sempre, aliás, mesmo no jornalismo mais sisudo, assim, jornalismo político, a gente tenta fazer a pauta positiva. Sim. Mas eu acho que a Regina e o Fabiano, no horário das 10h30, no Banhã Bandeirantes, eles vão ter oportunidade de expandir isso, né? Fazer um programa mais voltado para a pauta positiva. Eu quero muito que tu tragas essa pauta também... cachorreira, de gatos, Sim, coisa tal, pet. Sim, ainda hoje. Ainda hoje é eu estava colocando. Tem gato ou cachorro? Eu tenho cachorro, dois Shih Tzus. Eu tive Sempre fui apaixonada por bichos. Tu tem cachorro? Tenho. A Aretha tá fazendo um ano agora. Aretha Franklin. Agora você não usou. Não, eu já propus pautas, inclusive no nosso grupo, né? Sim. Que a gente já montou esse grupo aí de programa. Já propus pautas pets já. Sim. Ali também, até de coisas que tem interesse, Sanuso, que todo que mundo tem interesse, o, né? O ouvinte espera de ti num horário que ainda está acordando? Notícias só ruins, notícias requentadas ou uma notícia que possa fazer a diferença na sua vida e se possa se programar? Por exemplo, tá? Uma questão que todo mundo quer saber, às vezes, a roupa que eu vou sair, né? Sim. Se vai chover lá pelas 3 horas da tarde, isso vai ser pauta no Pulo do Gato? Sim, quem ligar o rádio às 6 da manhã aqui na Bandeirantes vai ver um programa com muita prestação de serviço, desde a temperatura, o trânsito. A gente vai também implementar ao longo, né, dessa jornada informações com comentaristas, além do Macalossi, que vai trazer o tom do dia. O programa vai ser impactante. Acordou, ligou o rádio, vai saber o que vai acontecer ao longo do dia. Em resumo, é isso. Fala um pouquinho também de saúde, né? Saúde mental, tu comportamento. É um cara ligado muito... Desculpa falar cara, né? Tu é um profissional ligado muito ao rádio, né? Diferentemente que nós com TV também. Tu agregas também essa voz maravilhosa que Obrigado. Também é gostosa de ouvir, né? Principalmente naquele horário que a gente nem sabe se está acordado, né? E tens uma colega fantástica, uma menina, se me permite chamar de menina, Sim. né? Mas com uma credibilidade também linda, porque ela estuda muito. O estudo que vocês tiveram também faz que vocês sejam aptos realmente para estar onde estão, porque hoje está tão, às vezes, falta de moda não estudar ou fazer um blog ou fazer um como que chama aqueles programas, sabe? Podcast, né? Tendência do momento. Toda essa bagagem podcast. Tua e da Luísa tá? Schirmer. Que aqui na PUC dá para entender por que esse lugar é uma mina de conhecimento e onde podem sair grandes luzes para um Rio Grande melhor. Sim, a Luísa é um talento, uma voz belíssima também. Né? E eu estudo direito, estou no 7º semestre e já convidei o Macalossi também a integrar conosco. O Macalossi é especialista no tema.
o direito abarca todas essas questões. Então, sim, esse ponto que levantaste é interessante, está fora de moda estudar. Então, a ideia da Bandeirantes em nos trazer a Luísa, é justamente qualificar o horário sem o ranço que tu disseste, mas com informação, com leveza. Tu também tinha isso do ranço, né? Tu também observava esse ranço que me incomodava e me afastava, às vezes, do rádio, né? E a gente adora rádio, porque rádio, todo mundo diz que a TV ia acabar, não sei o quê. Cada vez está se renovando, até com vídeo, inclusive, né? Exatamente. Então, e a prestação de serviço, eu observo que eu me pauto pelo rádio. Que roupa que eu vou colocar? Se guarda-chuva, se isso, aquilo. Tantas coisas interessantes, né? Tantas coisas que eu posso fazer se o rádio me ajudar. E, Malu, uma coisa que agora tu falaste da PUC, né? Eu me formei aqui na Famecos. Então, para mim, foi muito legal saber que a Band agora estava aqui, né, no Tecnopuc, que eu ia voltar a frequentar a PUC, né? De alguma forma, achei muito bacana. Isso aqui já te pertence, tá? Esse lugar. Quero saber que eu estou muito feliz que vocês estejam aqui com a gente para fazer um mundo melhor, né? E de mais qualidade. Eu estava com muita saudade de ti. A gente que dividiu o palco, de certa forma, na TV. A gente e que tava... nos falávamos sempre também, né? Muita saudade de ti. Eu acho que teu empoderamento feminino também é importante hoje. O teu lado pet, o teu lado também tão importante. Quando tu trabalhasse em Novo Hamburgo, deixasse tantas coisas boas, positivas. E em Novo Hamburgo não é fácil de conquistar. Nós somos muito exigentes. E não fica a coisa ruim lá. Graças a Deus. E você fez um trabalho lindo, você deixou coisas muito boas, porque você é muito competente e você tem palavra, né? Então, muito obrigado por ter aceito o meu convite. Chefe, chefe é boa. Eu quero lhe dizer que o senhor foi apresentado aqui nesse programa. É verdade. Minha primeira participação no Grupo Bandeirantes de Comunicação foi aqui no programa. E o senhor ia estrear não sei que dia. E agora também eu tenho estrear na segunda-feira, vim aqui um pouco antes, que nem que a gente está fazendo. Estreia logo na sequência. Segunda-feira, que horas o senhor começa no Jornal Gente? Começa uma série estreia, vai largar, né? O Osíris. Não, gente, estarei lá a partir das 9 horas. Que bom, então. Pontualmente. E eu quero dizer o seguinte, tá? Quando você também tiver qualquer coisa, liga aqui para a Band. Se você ver algum problema, se você tiver alguma coisa, liga aqui. Se quiser falar, diga, ó, quero falar com o Macalossi também. Porque nós estamos abertos à comunidade, né? As coisas certas, né? Comprovadas também, né? A gente não vai com a conversa dos outros, né? A gente vai comprovar, coisa e tal. É isso, né, Sanuso? A gente... também podem chegar em vocês e falar, olha, essa questão, olha, vi um bichinho lá que está sendo castigado. Não, e o Manhã Bandeirantes também vai ter essa característica, né? A gente interação. Até já conversou muito sobre isso também. Interação. Além da interatividade das pessoas, também nos contarem os problemas e a gente, inclusive, tentar resolvê-los, né? É isso, não só ficar ouvindo e não fazer nada. Eu estou louco para que chegue... Segunda-feira, 6 horas, todo mundo ligado 94.9 FM e também no seu aplicativo. Imagina acordar e ouvir essa voz do Zanon. Eu quero essa dizer voz que... Essa voz avermudada, lírica. Está na Claro Digital também, no canal 300. Você procura a Rádio Bandeirantes, não tem como não colocar, né? E você depois vai ver que vai se encantar e vai ficar a manhã toda, das 6 até... Olha só, você começa o dia com essa voz aveludada e lírica do Zenon. Não esquece. Termina amanhã com as gargalhadas gostosas. Não tem como ser um céu. E você no meio como um presunto. Não dá uma provocada no meio para ter aquela emoção. Tá certo. E o importante também é o Osíris Marins. Osíris, Sérgio. Sérgio está comigo, né? O meu partner, Fabiano Brasil. É verdade. E que a gente já fez aqui já alguns pilotos. E o Sérgio... deu muito bem, né? É uma galáxia. E o Sérgio é o que mais viaja aqui, né? Então, de vez em quando tem Hanover, tá aí, né? Coisa eu tal. Acho que é uma grade que orna. É verdade. Orna. Mas o único que viaja é o Sérgio. Tá. Que bom, porque ele faz um trabalho brilhante também, né? Então, muito obrigado a vocês por ter vindo. Obrigada, agradecemos o espaço. Eu quero dizer que, olhando para a Regina Lima, não posso me esquecer que toda mulher, mas todas as mulheres adoram sapatos. E quem gosta de sapato gosta da coleção Visano de RBD. RBD, você sabe, né? Esse grupo maravilhoso tem uma linha completa da Visano,
Veja essa linda coleção para você sair correndo para comprar. Visano by RBD. Estamos de volta aqui no Entre Amigos com o Roberto Apletes para saber mais das novidades da grande feira de calçados, a maior feira de calçados do país, a SIC. Acontece já daqui a pouco. Que dia começa? Alejandro, primeiramente, né? Obrigado pelo convite. Obrigado. Estás em casa. Muito obrigado. O SIC, a 31ª edição do SIC, de 14 a 16 de maio, pela primeira vez na história, ela vai começar de terça a quinta-feira. A feira está ali. E sempre em Gramado. O SIC Zero Grau é em Gramado, Gramado. Por que Gramado? Por que Gramado? Porque Gramado é seguro, a gastronomia lá é fantástica, tudo é pertinho. Continua não sendo Gramado o espaço mais desejado do país? Eu acredito que sim, um dos destinos turísticos, né? O Rio de Janeiro também. Rio de Janeiro, Foz do Iguaçu. Sim. Só que agora, em maio, começa a melhor estação, né? Que todo mundo quer vir pro inverno, outono e inverno de Gramado, né? Então o lojista. Tá querendo vir para a feira? Tem muito lojista vindo para a feira, assim, ó, temos de todos os estados já confirmados para a feira, muitos importadores, porque não é só o brasileiro que gosta de vir para a feira. O argentino, o colombiano. Vem gente da Jordânia, do Kuwait, Estados Unidos, assim. Mas da América Latina toda. Da América Latina todos, então, assim, sim. Porque eles também gostam de estar numa cidade calma, tranquila, sim. Segura. E eles conhecem Gramado, porque Gramado... Através da Roselena Vol, que faz um trabalho brilhante de promoção também. E todo mundo quer vir para Gramado. Agora, também porque se fazem bons negócios. Exatamente, porque né, não adianta a cidade ser linda, maravilhosa, se não fizer bons negócios. E no SIC a gente tem tudo isso. Então são mais de 605 marcas que estarão lá presentes nos 3 dias da feira. É todos os lançamentos primavera, verão, que eu já andei olhando assim. As tendências, assim, é um produto mais lindo que o outro, assim, tô já chocada com o que vem pela frente. E o lojista, ele sabe que ele tem que estar lá, porque afinal, trabalhar com moda, ele tem que renovar a boutique dele, ele tem que estar sempre antenado no que é moda, e nada melhor do que estar de 14 a 16 no Serra Park, no SIC, em Gramado, sim. Gramado. Agora, se tu me permite, eu quero dar a minha opinião para você que está me escutando, você amigo lojista, é importante você entender uma questão importante. Gramado está muito próximo de Sapiranga, de Novo Hamburgo, das grandes fábricas. Então, quando um lojista vem do interior, ou vem de outro estado, ou importador, além de participar da feira, além de participar dos negócios, além de poder estar numa grande cidade turística com todas as maravilhas e as centenas de atrações, dezenas de parques que tem Gramado e Canela, também tem a chance de poder ir num showroom, numa fábrica e ver em loco a fabricação. Isso não acontece em São Paulo, porque em São Paulo a cidade não tem fabricação na grande São Paulo, nem em São Paulo. Nós temos a fabricação muito próxima de Gramado. Então, esses grandes compradores, os pequenos, também podem visitar esses showrooms, as fábricas e negociar também. Então, a feira não acontece só no Serra Park. Apenas Serra Park é a cereja do bolo, né? Onde tudo acontece, mas também de noite acontecem as grandes atrações e isso que Gramado proporciona para a feira também.
Porque a feira podia ser em Novo Hamburgo, em Porto Alegre, não teria a mesma atração. Sendo em Gramado, tem essa atração muito importante dessa colocação muito próxima às fábricas, né? E muito próximo também às grandes atrações. Você que está me assistindo do interior, tá? Você conhece o Parque da NASA? Você já viu a nova atração de Canela, a roda gigante? Então, tudo isso vai poder... Custa 70 pila, parece, a roda gigante, né? São tantas atrações que nessa eu vou semana que vem experimentar. Mas, Alejandro, uma coisa que é muito legal na nossa feira, que como tu estava falando, se tu me permite falar também, é tá os lojistas, né? Eles já vêm antes para a feira, com tudo justamente para já ir nas fábricas que eles já trabalham, para quando chegarem na feira, ir atrás de novos produtos. Sim. Ou seja... Ou de confirmação, né? Ou de confirmação de pedidos. Eu vejo isso muito na Beira Rio, que vão na fábrica e depois confirmam, porque enxergam também ali outros fabricantes. Os negócios acontecem. Mas a possibilidade, Roberta, de poder ir na fábrica, poder ir no showroom, ali muito próximo, também é uma coisa complementar importante que a SIC promove. É, e outro fato que eu acho que é muito relevante, que o lojista não adianta, né? Gramado é uma cidade glamourosa. E Canela também, né? Canela também, né? É, e quando a gente fala, hoje a gente vive em tempos, né, de redes sociais e tudo mais, então o lojista, ele vem para Gramado, para Canela, ele tá mostrando aquela, o glamour da cidade. Sim. E automaticamente a coleção que ele vai escolher para o consumidor final vai remeter a esse glamour. Sim. Que a nossa Serra Gaúcha Você proporciona. Você tá falando uma coisa importante também, porque hoje o lojista também traz sua família. E às vezes a filha ou uma pessoa da família é a pessoa que se encarrega do Instagram para vender. E ali se podem fazer posts depois para venda dos produtos. Então, Gramado agrega, né, uma questão chamada glamour, né, ocasional do frio, né? E tu falou perfeito, porque tem lojistas que também vêm antes, porque a gente já vai estar numa... Sim. Apesar de estar vendendo, né, lançando primavera-verão, as fábricas, já vem lojistas que eles ficam 2, 3 dias a mais só para criar conteúdos de inverno, com bota e tudo mais, para colocar nas redes sociais. Então, tu falou perfeito. Então, a gente está muito feliz que são muitos lojistas confirmados, muitos importadores. A gente tem o E-Mercator Talks, que a gente acredita que uma feira, o principal foco são os negócios, sim. Mas o E-Mercator... Quem é que está vindo? Está vindo... Pela primeira vez, eu vou estar lá. Vou falar... Opa. Vamos que vamos, o poder do relacionamento, que eu viajo teu muito slogan, visitando lojista, representante, de como isso é importante. Mas, assim, vai estar lá o Boticário, vai estar a Stone... Vai estar o Roberto Argenta, né? Os grandes cases. Os grandes cases de sucesso vão estar lá. A Amazon vai estar lá presente. Então, tudo que o lojista precisa para implementar dentro da sua loja, esses palestrantes vão estar lá mostrando que, com certeza, ele vai para a feira, ele vai lá para comprar, mas ele acaba sempre levando informação para a sua loja. Agora, eu quero também falar com você sobre uma coisa que, pelos meus 36 anos de jornalismo do sapato, eu vejo. Inverno é uma situação que será que vai chegar o frio, será que não? E o frio vai chegar. Então, se você ainda lá na outra não teve coragem de comprar inverno, quem sabe de repente você vai vir e ter a possibilidade de comprar algum pequeno estoque de bota, alguma coisa, alguma oportunidade. E essas grandes oportunidades acontecem quando tudo acontece no mesmo lugar. Quando existe o relacionamento. Então, essas oportunidades vão acontecer na SIC. Exatamente, tu falou tudo. É uma feira, lançamento, primavera, verão. Mas de oportunidades. Mas de oportunidades, assim como na Zero Grau também acontece, claro. Né? Porque com o tempo ninguém pode. Então, a gente sabe que o inverno vai chegar, mas ele vai chegar um pouquinho mais tarde. Mas ele vai vir com tudo. Inclusive, Alejandro, fiquei sabendo que a gente vai ter que usar ponche. Opa. Só que vai atrasar um pouquinho, mas isso faz parte. É normal. Olha, o Chiclé, meu diretor, está me dizendo que tem um VT lindo. Roda VT, Chiclé. Contemplação, foco, sentimento. Encontre-se dentro da infinitude de possibilidades. Coloque sua consciência no hoje e aproveite experiências únicas.
Permita que o tempo pare ao seu redor e foque no essencial. Aproveite a vida e reflita sobre ela. Contemple a simplicidade e busque a felicidade no que importa. Viva o momento. Viva o presente. Viva o agora. Viva a nova cara da moda. Viva o SIC 2024. Viva os grandes momentos na SIC, mas viva também esse momento, porque você pode fazer os negócios da primavera e verão, que você sabe que o momento maior de vendas é na primavera e verão. Onde está o Natal, onde está o Dia das Crianças, onde está tudo isso. Mas ainda há chances de você, por estar muito próximo das fábricas, e as fábricas estarem lá, de fazer essa ponta de estoque, essa compra de última hora para o inverno. Sabe aquela bota que você ficou com vontade lá na Zero Grau e não comprou porque tinha medo de comprar, porque não sabia chegar o inverno? O momento é agora. Todos os momentos para você. E o cadastro muito fácil. Se você ainda, você é lojista, você é ligado à moda e não se cadastrou, esse aqui está tudo. Você foque aqui que você vai ver como é fácil você se cadastrar e chegar lá. É bom passar o dia inteiro lá, porque tem um dia cheio. E se hospede, aproveite para se hospedar. E você não precisa se hospedar em Gramado. Tem Nova Petrópolis ali perto, tem Santo Antônio da Patrulha, tem tantas coisas boas. A Serra não é só Gramado, tá? Gramado é o xodó. Vai estar lotado? Vai. Canela está maravilhosa, toda a Serra está linda de morrer e fácil. E gostosa com a SIC, que é a moda. Como é bom se vestir. Que lindo teu sapato. Gostou do meu? Achei maravilhoso. Estava só. Dá para mostrar o meu sapato novo? Mas claro da que Activita. Pode. Gostaste? Nossa, adorei. É, esse sapato novo. Tu tá, olha, tá com um look todo em alfaiataria, mas tá com tênis esportivo. Claro. E olha a chiqueza da bem pessoa. Bem a proposta que a Calçados Beira Rio coloca na modelagem da Activita. Onde pode ser um jeans, também pode ser... O mais importante é ser feliz. E nós vamos ser felizes na SIC. Onde? Em Gramado. Porque numa cidade como Porto Alegre e São Paulo, com todo esse barulho, essa questão urbanista, Gramado é para ser feliz. Certo? Tô convidado? Mas tu já faz parte, né? Tu é o mestre de cerimônias vou, das nossas feiras. Sou o primeiro a entrar, é o primeiro a entrar, a última a sair. E aproveito assim, né? Se tu me permitir novamente. Claro. Lojista, 14 a 16 de maio. SIC, quarta e quinta. Terça, quarta e quinta, das 9 às 19, no último dia das 9 às 17, no Serra Parque, em Gramado. Venham conhecer todos os lançamentos primavera, verão, em calçados e acessórios. E importante, valorize quem está na nossa feira, os fabricantes que estarão dentro do Serra Parque. Esses sim merecem toda a sua atenção para vocês que estão se deslocando. Então, quantas até quantas marcas vai ter? Mais de 605 estarão presentes. Bom, a Calçados Beira Rio vai estar com um stand lindo, trazendo muitos lojistas. Você sabe que o poder da Calçados Beira Rio é muito forte e certamente você que é fabricante também vai ter a oportunidade de conhecer novos parceiros, bons negócios. E bons negócios trazem trabalho e mão de obra qualificada. Obrigado, Roberta. Eu que agradeço. Beijo para a tua família, para a dona, breve, né? Para a tua mãe, para o teu pai, para toda a empresa da Mercado, que é muito talentosa. E a gente te ama, tu sabe disso, né? A Marta Araújo, que está te acompanhando aqui. A Martinha, nossa queridona aí, sempre presente. Pai e a mãe, com certeza. São, sabe que são teus fãs incondicionais. Obrigado. Faz parte da nossa família de coração mesmo. Tem mais atrações, não sai daí, porque o Entre Amigos está imperdível. Eu volto já. Estou passando por aqui para te convidar para conhecer o dono das melhores festas de Porto Alegre e do Brasil. Mulibuli está completando 20 anos, festeja em grande estilo aqui na Casa NTX. Olha a comemoração dos quatro, tudo bem?
E aí, Alejandro, meu querido... Mas olha aqui, vamos comemorar. Eu precisava uma taça também. Uma taça, eu acho que tinha que ter uma taça para mim. Não acha? Aqui, porque ó, eu gosto de... Ah, então tá. E eu vou na tua... O Adelar, cadê o Adelar? Vem cá, Adelar. Olha, eu quero dizer que me sinto muito à vontade com os quatro aqui. Adelar, quantos anos que a gente se conhece? Olha, Alejandro, tu tá com a gente desde o início, essa é a grande verdade, né? Muito. Não lembra de mim? Lembro sim, 20 anos atrás. Antes. Eu acho que eu vou cometer uma gafe. Eu acho que quem deu a ideia para ele fazer evento fui eu. Porque numa festa das lojas Paquetá, lá em Novo Hamburgo, eu chamei o Nelson na frente do café. Foi uma grande festa ali, foi uma das primeiras grandes festas do Munibuli. Mas tu sempre foi um incentivador meu, porque desde o tempo da Underground... Que onde... Ixi Maria, abriu o baú da felicidade. Para quem não sabe, Underground era uma das casas, ou a casa mais conceituada de Porto Alegre, depois que se apagou o Botequim, depois que acabou o Berry Ballari, nós quebramos ela. A Underground em Novo Hamburgo. E o Alejandro era o que manda prender e manda soltar lá dentro, tu entendeu? E a felicidade, tu sabes que eu estava outro dia no Enjoy Casino Resort e um rapaz me parou e disse assim... Que é o próximo destino do Mulibuli. Agora é ir pro Uruguai, vamos contigo pra lá. Então tá marcado. Olha, tá gravado. Tá gravado, Adelar. Então assim, e aí ele me disse assim, tu me barrou na porta. Digo, ué, tu ficou ofendido? Não, agradecido, porque tu cuidou de mim. Então eu tive o prazer de cuidar de 1.500 pessoas todas as noites. Aliás, o Mulibuli precisava me contratar para cuidar das pessoas. O que tu acha? Eu acho uma boa. Um evento precisa de muita organização. Ana Paula, é verdade que você é a mestre de organizar tudo? A mestre, eu achei audacioso, né? Mas sim. Me falaram que é. Tá, mas acho que... Foi o Nelson. Foi... Então, se ele fala, a gente acredita, né? Mas organizar um evento precisa de alguém... Administrando tudo isso. Muitos alguém, né? Então, um time enorme, tô eu, meu sócio, operação, equipe gigante. Num evento como esse, a gente tem 150, 170 pessoas trabalhando para fazer o evento acontecer. Desde o estacionamento até o banheiro. Exatamente, né? Dentro de segurança, limpeza, carregador, enfim, garçons, promotores, é uma equipe enorme. Enxerga o garçom, mas tem muita gente que não por se enxerga. Por trás, no bastidor, fazendo o evento acontecer. Olha, e a festa tem muitos convidados. Mas esse próximo convidado que eu vou entrevistar, ele é muito especial. Deixa eu apresentar aqui. Olá, oi, tudo bem? Deixa eu apresentar. Eu acho que, Milton, tu foi o cliente número um do Nelson. É, ele diz isso até hoje, né? Para falar a verdade, eu fui que provocou esse trabalho do Nelson. Então ele sempre diz para mim que... Eu coloquei ele numa situação, mas ele, a competência dele fez tudo isso, né? O Mulibuli foi. Mas não tem FIMEC que não tenha Nelson e o espaço tão bonito da Killing. Sim, para falar a verdade, você conhece bem, né, Alejandro, a FIMEC. Foi uma coisa muito interessante, porque eu quis acabar com a bebida alcoólica na FIMEC. Porque no meio da feira tinha muitas pessoas já um pouco acima, né? E a feira é uma feira de negócios. E é feira de negócios, então isso aí incomodava muito. E eu provoquei ele, porque eu adorava o café dele lá no shopping. Para mim, até hoje, é o melhor café que eu tomei na minha vida, adorava. E aí eu disse, Nelson, vamos botar teu café lá no stand, eu vou botar café para ver se eu mudo. Águas saborizadas e coisas boas. Cara, foi uma maravilha. Pelo menos eu consegui que o pessoal se tocasse, né? E não consegui acabar com a bebida alcoólica, mas pelo menos a bebida alcoólica começou a ser servida a partir das 5 da tarde, daí ficou muito mais. Então, e ali são 31 anos ininterruptos com o Nelson lá na FIMEC. Diego Martinez, tudo bem? Tudo bem, Alejandro. Você e o Nelson têm uma história muito bonita. Você agora está na direção também da Comur, na Prefeitura Municipal de Novo Hamburgo. Mas eu me lembro, você como lojista, né?
de uma linda loja de perfumes, colega do Nelson quando tinha um café no novo shopping em Novo Hamburgo. Naquela época se chamava Novo Shopping, hoje Bourbon Shopping. Te ouvindo, Alejandro, a emoção toma conta. Realmente com o Nelson construímos desde 1992, né, uma linda história, uma caminhada, de nos conhecermos, de sermos comerciantes, de estarmos dentro de uma da Associação dos Lojistas do Novo Shopping, naquela época Novo Shopping, hoje Bourbon Shopping, e cada um seguiu diferentes caminhos, é um dizer assim, mas os objetivos sempre foram os mesmos. Olha, quando tem festa boa, tem Authentic Eventos, né? Tudo bem? Que bom te ver aqui na festa do Nelson. Eu tô muito feliz também. E tu sempre prestigiando as festas mais badaladas de Porto Alegre, né? É que quando as coisas são bem feitas, né? E a Authentic também tem isso, né? De saber, entender o que a pessoa quer fazer. Tem a cara da pessoa e deseja, aquele desejo é concretizado com vocês, com toda a competência. Ai, coisa boa, eu fico muito feliz, Alejandro, hoje a gente está aqui prestigiando a Mulibuli, que é exatamente isso que tu falaste, a gente capta o estilo do cliente e a partir do estilo do cliente, do desejo do cliente, a gente vai atrás do fornecedor e a Mulibuli se adequa maravilhosamente, o serviço impecável, 20 anos no mercado. Eu estava agora falando com o Nelson e com a Adelar, que venham mais 20, mais 40, coisa boa, comemorar, né? O meu sapato é Activita da Calçados Beira Rio. Mas olha a cobra que mataram para usar o sapato do Gilson. Mataram uma cobra, Gilson? Eu não sei quantas cobras mataram, mas eu sei que se mataram as cobras, foram cobras criadas para isso, né? E só vou te falar uma coisa, o sapato foi lá de Novo Hamburgo. Tinha que ser, né? Porque você ama Novo Hamburgo. Aliás, você foi o padrinho da chegada, o Nelson, na primeira atividade com o café, que depois originou o Mulibuli, porque era café Mulibuli e agora Mulibuli Eventos. Isso, eu me lembro bem, isso tem uns 30, 35 anos atrás, quando o Nelson montou o primeiro café lá no shopping de Novo Hamburgo, e era um shopping que eu estava trabalhando na época. Então, por isso que eu tenho um carinho e um respeito muito grande pelo Nelson e pelo trabalho dele. Ela faz os melhores estandes do Rio Grande do Sul. Olha a marca que a Aline Colombo me deixou. Você faz quantos estandes por ano? Cerca de 4 a 5 mil estandes. Quando eu vou no Festures, você tá? Sim. Quando eu tô no SIC, você tá? Sim. Quando eu estou em qualquer feira boa, Aline Colombo. Grau, Expo Inter, Expo Direto Cotrijal, todas as feiras do ramo do agronegócio, Metal Mecânica, Mercopar, que vem agora, também várias feiras na Fier, que é nosso mega parceiro. O negócio é trabalhar, né? Que a gente gosta de trabalhar. Mas tem um bairro no mundo que você prefere e você adotou como seu, sim, a Restinga. Por quê, Aline? A nossa primeira área de terra que a gente conseguiu comprar, na época que nós começamos a empresa, foi a Restinga. Que lá tem um povo maravilhoso, trabalhador, digno, honrado, honesto. E a mídia usa isso completamente para vender jornal, às vezes, assim, inconsequentemente falando de um bairro violento. E não é o bairro que eu conheço. Aliás, a violência está em todos os lugares. É, e o bairro que eu conheço é um bairro de pessoas maravilhosas, trabalhadoras, que querem crescer, que estão lá com dignidade, né? Então, já que devido às minhas andanças em tantas feiras e eventos, eu tenho um espaço essa luta maior. Você encampou essa luta para mostrar o lado positivo, isso, de um lugar. Vamos dizer assim, não, olha só. 99,9% das pessoas na Restinga são pessoas dignas, honradas, trabalhadoras, do bem. E 0,1 muito barulhento. Eu não posso deixar de conversar com o Renato, meu grande parceiro lá em Novo Hamburgo, mas agora no shopping João Pessoa. João Pessoa, Prata Vieira. Acabei de concluir lá a comercialização do Pontal também. É verdade. Que vai ter uma grande festa dia 1º de maio. Mas por que o shopping João Pessoa se tornou um centro comercial para o shopping de Porto Alegre?
O João Pessoa tem 52 anos, né? Foi o primeiro? Foi o primeiro, claro, começou como centro comercial João Pessoa. E é muito engraçado que o primeiro smoking que eu comprei foi na Renner do João Pessoa, para ir num Glamour Girl da Leopoldina Juvenil. É verdade. Cara, tu imagina, eu impensável. Tinha... Impensável. E o shopping passou por um retrofit enorme, reformaram todo o shopping. E o shopping está muito bonito, muito agradável, um shopping de vizinhança, com ótimas lojas. Renner está lá até hoje e ótimas lojas. Então é um local que dá muito prazer em trabalhar. Eu quero te agradecer também, porque vocês têm um braço social importante, que vocês deixam que senhoras que trabalham com artesanato, empreendedoras, possam estar lá. Que legal que tu acompanha o jogo. Claro, a Lacenha Goulart tá lá. Ah, que legal, que bacana. Então, eu vou lá porque eu gosto desse braço social tão bonito que vocês têm, com empreendedoras que não poderiam pagar os espaços e vocês dão esse espaço para elas poderem estar num shopping. É muito legal, é muito legal. Marcelo Tovo, da revista One and Only, por que festejar 20 anos da Mulibuli? Bom, eu acho que a Mulibuli é uma grife, quando fala em evento corporativo, seja qual for o tipo de evento, é uma referência para todos nós, um orgulho. Nelson Ramalho e sua trupe dando aula. E hoje eu acho aqui na NTX é realmente o suprassumo da celebração, né? Poder coroar todos esses 20 anos de sucesso. Ele realmente fazendo escola, né, Alejandro? Assim, o Nelson realmente está de parabéns. É um orgulho para o Rio Grande do Sul. Orgulho ter uma revista como One Only há tanto tempo. Quantos anos já no mercado? Olha, 11 anos, estamos chegando nesse meio do ano, estamos fazendo 11 anos. E muitas novidades estão vindo por aí, muitas novidades. A parte digital vai ser repaginada, a própria revista impressa trazendo novidades e também na questão de eventos e outra surpresa aí que tu vai saber em primeira mão. Que bom então, vai lá no programa, lá nos estúdios novos da Band. Um bom prazer, aliás, ficou lindo que eu estou sabendo. Que ela... Obrigado. Marcelo Tovo, da One and Only, aqui na festa da Mulibuli, obrigado. Muito bem, estamos de volta aqui no Entre Amigos para conhecer Bruno César e Rodrigo. Bruno César? Bruno César. Rodrigo. Muito obrigado. Vocês são de onde? Nós somos de... A gente mora em Goiânia, mas nós somos de São Paulo. Bruno aí é de Santos. É onde todo sertanejo nasce? É, a gente acaba indo para lá porque ali está o coração do sertanejo, né? Tipo assim, o cérebro e o coração do sertanejo está ali em Goiânia, nos maiores escritórios. Vocês são irmãos, amigos? Não, somos irmãos. Pelo amor de Deus, né? Lógico que não. Somos amigos, irmãos de consideração. E vocês se conheceram como? Na música? Foi num cabaré lá em São Paulo. Brincadeira. E essa música aqui que estavam tocando aqui, ó? É, essa música aí, nós tivemos a felicidade. Essa não é participação. Olha, sobe o som. Essa é participação. Não, né? Ah, não, essa não essa é essa qual que é? Essa é os números não aumentam. Mas é do DVD que a gente gravou, Direitos Autorais, lá em Goiânia. Nesse DVD nós tivemos duas participações, uma dos padrinhos da Neto Cristiano, que é a música que nós estamos divulgando, Estado Civil, e a outra foi a participação do Tarcísio do Acordeon. Linda música, sobe o som pra ouvir. Foi lá em Goiânia. Mas vocês estão aqui no Rio Grande do Sul para lançar um novo trabalho. Isso, a gente está divulgando a música Estado Civil, né, não, Bruno? Estado Civil. Dá para cantar um trechinho? Claro. Claro. Essa nós gravamos com os padrinhos Zé Neto e Cristiano. Opa! Parece que nem era gente, se ofendendo com palavras, quebrou tudo que viu na frente, me expulsou da nossa casa. Virei as costas e saí, com a roupa do corpo acelerei o carro, caçando um canto pra me divertir, beijando bocas com gosto de álcool. No fim da noite fui dormir no hotel, fora de mim e mal acompanhado. Na hora de preencher o check-in,
É que eu vi o tamanho do estrago quando escrevi solteiro no estado civil. É que a ficha caiu, é que a ficha caiu. No lugar do endereço eu nem escrevi nada. Lá não é mais minha casa, lá não é mais minha casa. Casa. Ô, sofrimento. Boa, né? Sabe que eu tenho um amigo que gosta muito de música sertaneja. É o Jefferson Fersenal, da Kia São Motors, que tem uma mensagem lá da loja da Ceará, 370, porque ele adora música sertaneja, né, Aline? Tu sabes que o Jefferson e milhares de pessoas gostam, né? Oi, Alejandro. Vamos falar de movimento, de inspiração hoje. E hoje a gente quer trazer um pouco do Kia Niro, o primeiro full hybrid que veio da marca Kia para o Brasil. Inspirado na natureza e com a tecnologia inovadora, esse híbrido chegou para transformar o mundo automotivo. Ele tem um sistema HEV que não necessita de carregamento externo, uma coluna C que proporciona uma aerodinâmica diferenciada pela sua melhor passagem de ar e revestimentos com fibras de eucalipto e garrafa PET reciclado, que oferecem menos danos ao meio ambiente. Tudo isso e muito mais a partir de R$ 199.990. E nós queremos convidar vocês a vir a uma das lojas da Kia São Motors aqui em Porto Alegre, na Avenida Ceará, número 370, ou na Avenida Ipiranga, número 8113, fazer um test drive e conhecer de perto o Kia Niro. Kia. Movement that inspires. E você sabe que você pode fazer um test drive com os carros da Kia, tanto o Sportage, Niro ou Stonic, agora nas duas lojas. Estão abertas nesse final de semana, na Ceará 370, próximo ao aeroporto, ou então na Avenida Ipiranga 8113, no finalzinho da Ipiranga. Gosta de carro? Muito. Demais, sou apaixonado. É. Principalmente o Bruno. É. Depois fala com o Rogério, lá, ver se eu tenho um desconto. Rogério, né? O seu amigo, né? Não, é Jefferson. Jefferson, vê se tem um desconto lá pra gente. Opa! Lá, dá uma olhadinha que lá. Bom, então. Mas qual é a música que em show todo mundo pede? Essa daqui que a gente acabou de cantar é uma música que abriu muitas portas pra gente. Teve a primeira que a gente gravou com o Tarcísio do Acordeon também, que tocou em algumas artes. Vocês têm alguma inspiração de algum nome que tenha feito que vocês criem? Ah, esse aqui é meu ídolo. Ah, vários. E graças à composição... Que vocês hoje se dão com todos, né? Mas qual é o ídolo que vocês têm na música? Ah, são vários. É, né? O meu ídolo maior, os dois, mas um dos maiores, assim, é até da sua... Tem um pouco da sua cultura, que é o Luiz Miguel. É, pra mim, é o meu ídolo maior na música, né? O Luiz Miguel. Conhece, sim, né? Sim. Luiz Miguel. E agora, na música sertaneja... Mexicano. Mexicano. Melhor cantante del mundo, Luiz Miguel. Você sabe gusta que ele esteve em Montevidéu fazendo um show, entrou calado e saiu mudo. Ele não falou nem boa noite, nem até amanhã. É assim mesmo, ele não fala nada. Eu fui no Movistar, na Argentina. Eu acho estranho, sabe? Porque eu acho que, como vocês, são simpáticos, agradáveis, sim, falam pelo menos boa noite, falam local, né? Eu acho que quando o artista não identifica o local, parece que não tá aí, parece que é fake, né? Pior que você falou isso agora, que eu fui na Argentina, foi esse ano que eu fui no show dele, lá na Movistar, ele também não fala boa noite. Não fala boa noite, não chuta fala... Chuta só as bolas no final, não, lá tá, aquelas bolas lá, parece que ele não sente calor, frio, nada. Talvez já se tornou uma coisa automática para ele, robótica, assim. Eu acho que perdeu... E coisa que eu não senti vocês muita verdade, muito pé no chão, né? Poxa, obrigado. E isso que importa, porque esse contato com o artista, senão você quando assiste, se decepciona às vezes. Você falou até de ídolos, por exemplo, a gente tem muita sorte de ser amigo. Desculpa que eu acabei com o E são os nossos padrinhos, o Zeneto Cristiano é um grande exemplo que a gente segue de conduta, de carreira, de como ser humano, como ser de verdade. Sim. Eles não são no palco uma coisa e nos bastidores outra. Então a gente acabou meio que ficando... Meio que parecido, a gente é no palco, né, Rodrigo? A gente procura muito se espelhar nos padrinhos. Eles são exemplos. Eu também tenho muito... Mas vocês têm muita humildade. O Daniel, né, que pra mim é fã
fantástico, é louco. Principalmente no quesito de tratar carreira o ser humano. Carreira ímpar, conduta dele, né? Tem louco. Alguma música do Daniel, né? Não, a gente não tem uma música escrita, gravada pelo Daniel, ele. Mas a gente tem aqui. É. Que canta, né? Eu adoro amar você, como eu te quero eu jamais quis. Você me faz sonhar, me faz realizar, me faz crescer, me faz feliz. O amor que existe entre nós dois é tudo que eu sonhei pra mim. É mais do que paixão, é mais do que prazer, amor que não tem fim. Obrigado por ter vindo você, ao programa. Alejandro, pela gente, essa música pode ser ouvida no Spotify? Sim, todas, né? Em todas as plataformas digitais. Pode passar o Instagram da gente, claro, aqui? Claro, por favor. Segue a gente aí, Bruno César e Rodrigo, nas tá plataformas aqui, ó, digitais. Tá aqui aparecendo. Plataformas digitais também. Bruno César Rodrigo no Instagram, esse é o no YouTube. Rodrigo. Eu sou o Bruno César. É o Bruno César, tô trocando aqui as bolas. Olha, parece o irmão mesmo, tô começando a achar, viu, cara? Lá. Bruno César e Rodrigo, gente, segue nós nas aí. Nas redes sociais. E a gente vem da caneta, né? Nós somos compositores, então é tem muitas músicas que vocês escutam nas rádios aí, mas não uma sabe delas, que é nossa. Uma delas, qual é? Ah, tem Oi Balde, né? Oi Balde, desculpa a cara de pau, mas deu saudade. Eu te chutei quando a raiva tava no auge. Eu fui um trouxa, a gente sabe que nunca foi falta de amor, foi só falta de maturidade. Opa, obrigado por ter vindo. Obrigado a você. Obrigado. A gente que agradece aí o espaço, um beijão para todos os telespectadores. Obrigado. Nós vamos ficando por aqui. Você fica na companhia do César Brasilinho em Bando Motores. Eu volto no próximo final de semana, sempre um sábado e domingo, para convidar você para tomar um café entre amigos aqui na tela da Band. Bom final de semana. Tchau. Fico com Deus.